Iya. Iya. Ke kelas. Iya. Kerja yang pertama. Iya nek. Claro, eu tenho que fiar ao tribunal. E tribunal de recurso, tribunal máximo em Timor, mas que ainda não é dono. E hoje nós temos que apresentar os meus cumprimentos para a sua excelência, o presidente do Parlamento Nacional, que considera a dignidade da petição ainda não é dono. Minha mãe, nós, Simo, apresenta a minha cumprimentos. 30 dias. 30 dias para o tribunal ato apreciar. Se usa o uso da água, né? Ao deixar cada cira deputados do Parlamento Nacional. Lá privilegia partido ida nem partido ida. Mas vê, ia 18 deputados, superior a 1/5. Ato inicia processo. Porque depois, Carec, presidente, Carec Tribunal de Recurso, considera que presidente da República viola dune normas constitucionais, se há que fale ba, e boatira, impeachment, mas só ida nem maca se ia 2/3 do Parlamento Nacional. Ao agora lá precisa 2/3 do Parlamento Nacional aprova. Agora a mim inicia o processo no tribunal lhe rossem 1/5 de deputados. Petição lá pode presidente do tribunal que é a fiscalização. Nessa noite não até tem tribunal de recurso mas se anuncia cata ida nem ato russo ba tribunal de recurso pode apreciar atos nelos ida deito rua tolo rato anessa né presidente nien debe que presidente de hankata vai estuda vai estuda vai estuda né doni ta hate ne kata sira be assessor sira ia pe ia be a presidência na vamos cal estuda hela to hin lara e povo la beos hin hamlaha mate de dia que se dá o que orçamento e presidente vai estuda hela mas russo tribunal ato aprecia atos do presidente da república e deve lá no meio de 19 ou 8 ou 9 propostos cidadãos desta terra, neve que se dá o que é tão processo vida, seria direito ato nomeado ba postos públicos. E da nela retam falene. Agora presidente lá justifica. E da nemaca tribunal de recursos sei bare verifica. Se ia dune responsabilidade criminal ia nem clai. A mim lá os adia na tu condena fale presidente da república. A tu condena presidente da república tem que ir 2/3 do parlamento nacional.